tá com esse lookinho aqui, que é a coisa mais linda. Ó, coloquei aqui essa blusa que vocês ficaram loucas quando eu postei o vídeo. Então, gente, acabou o suspense. A blusa é da Rosa Migliossi. Olha só que coisa mais linda. Olha a dessa blusa, como é que é perfeita. Coloquei ela aqui ombro a ombro, mas se você não curtir, tem como você colocar ela pra cima também. Ó, aqui eu franzi o máximo dela pra ela poder ficar esse croppedzinho mais curtinho, mas se você não gostar, tem como.